Let's Play, Elton, o Red Hot chegando com mais um vídeo. Tá, eu sei que vocês queriam Sonic 2006, afinal, que jogo é odiado por meio mundo. Vocês querem que eu fale mal do Shadow, do Silver, mande a Elise lá pra puta que pariu, mas calma, calma. Nem tudo tá perdido. Se vocês acham que Sonic 2006 é a fronteira final, olha só o que eu encontrei por aí na net da vida. Pior você encontrar isso aqui no Deep Web da vida, hein, filho? Muito bem, eu estou trazendo essa tosquice que eu achei randomicamente pela net. Sonic Moto Adventure. Beleza. Espero aqui então que vocês entendam por que eu estou trazendo essa porra pro canal. Então vambora, vai. Vamos começar essa bodega e vocês vão entender bem. Vamos lá, play. Beleza, tá aí, tá bonitinho isso do SUS, imagem foda, usando a música da Play Barbie, tomara que ela não fique boa de brava comigo, mas vamos lá, level 1. Olha que beleza, ó. Olha o naipe dessa desgraçada só. Não, não vou dizer nada, ó. Assistam apenas. Olha que... Vocês querem perguntar de novo? Tá bom, vamos lá, ó. Vai observando o naipe dessa desgracice. Beleza, looping foda. Ai, controla, controla. Não! Ai, que merda, velho. Meu Deus do céu. Ô, gente. Sonic já tá meio ferrado por culpa da SEGA. Aí vem o filho da puta. Cria um jogo desse, aí ferra ainda mais a honra do Sonic. Ai, não, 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 não. Ah, delícia. Vamos de novo. Volto já. Valendo. Ai, ai, ai. Cara, não é possível, cara, que fizeram um jogo desses. Aê, finalmente passei essa porra. Vai, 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 chora a bota. Jogo triste. Beleza, vai indo. Vai, Sonic. Beleza, tá indo, tá indo. Acho que foi, é nóis, é nóis, é nóis. É gol. Não tem... Aí, finalmente, né? A única coisa que salva esse jogo é algumas musiquinhas, mas tirando isso, inclusive essa musiquinha do final... Agora o resto que se foda, véio. Meu Deus, vamos lá, segunda fase dessa porca. Ai, que porra. Ai, caramba, peraí, peraí, peraí. Cara, a jogabilidade disso aqui é podre, velho, porque o Sonic empina a moto de uma maneira... Ah, não, não, não. Eu dei um backflip sem nexo, mas vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Vai, vai, Sonic, Sonic. É, Sonic, quando não é a SEGA que te... Ah, não, não. Ah, quando não é a SEGA que te fode, é alguém que te fode. Ah, não, não, peraí, peraí, peraí. Cara, cara, eu não vou dizer nada, velho, eu não vou dizer nada. Ah, não, olha o backflip sem nexo. Game over, vamos de novo. Valendo. Oh my god, Ness. Quem foi o filho da p*** que criou esse jogo? Na... Acho que xingar ele não tá dando certo não, porque toda vez que eu xingo ele, eu morro. Cara, quem foi? Ah, eu ia falar mal dele, olha o que aconteceu, eu morri de novo. E o pior é que essa bosta tem vidas, velho. Nem merece vidas nessa porra. Carinha do cacete, de novo, game over. Vamos nós. Ai, ai, lasqueira, birosca. Ai, vai, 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 vai. Vai, Sonic, pelo menos faz algo que presta nessa porra. Não, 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 não! Motherfucker! Vamos de novo! Passa devagar, passa devagar. Aí, beleza, beleza, vai suave, suave! Ai, ai, vai, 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 vai. Vai embora, vai. Sobe. Back! Flip sem nexo! Vamos que vamos! Ah, oh, tristeza lamentável do caramba, vai, vai, vai.
Ai, Sonic! Ai, vai, beleza. Pera aí, montinho do cara. Pera aí, eu vou passar você. Não! Ai. Mal comecei, já perdi. Cara, tá lindo pra caralho. Eu vou fazer novamente a pergunta que vi no início da vídeo. Vocês querem saber ainda por que eu pus esse jogo pra sessão fail? Ô montinho maldito! Vamos, Sonic! Vai! O cenário é lindo também, pra cacete, véi! Backflip! Que merda! Nice, de novo! Vamos ver se eu passo no mesmo aquele montinho maldito, velho! Beleza, isso aqui... Não! Só porque eu falo, eu ia me elogiar, cara, eu ia dar... bater palmas pra mim, mas... Vamos! Vai! Terreno maldito! Vamos! Ai, Sonic! Não! Aí, beleza! Esse montinho é o problema! Pera aí, vai! Aí, beleza! Aí, agora usei a cabeça, beleza, vai! Ai, que bosta é essa? Pera aí! Vai! Coqueiro lazarento! Vamos lá, sobe! Ah, não, tem um looping nessa porra! Pera aí! Recua da ré foda! Chora bota! Looping! Ai, segura! Beleza, sobrevivi! Tá sussa! Não! Tudo de novo! Cara, que lindo! Vamos, Sonic, vamos! Vamos salvar o resto da sua honra! Não vai dar pra salvar, não! Ai, por falar em honra! Eu ia falar, né, mas tudo bem, vamos lá, vamos continuar aqui. Vamos ver, né, a aposta da SEGA, a nova aposta, Sonic Boom, que virá em breve pro Nintendo Wii U. Vamos ver se esse jogo realmente vai trazer um pouco a honra do ouriço de volta, né? Ah, que beleza. A honra aqui dele se foi. Ai. Inclusive, no dia que eu tô gravando esse vídeo, anunciou a nova personagem chamada Trix. A Texuguinha. Bom, vamos ver, cara. Eu não vou mentir, eu achei o visual do Sonic Boom meio estranho. Somente por parte do Knuckles marombado que... aprender a tomar uns suplementos tunados. Mas... Eu vou esperar que o jogo seja lançado para que eu tire as minhas conclusões. Eu não vou julgar o visual dos personagens, não. Ah, não! Ah, fucker. Então vamos lá, né? Vamos esperar Sonic Boom e vamos ver, né? Se vai convencer ou não. Oh, não! Ah, ufa, quase eu me lasco nessa merda, vai. Ai. Ah não, fiz errado. Milagre dos games. Hatsune Miku me abençoou. Vamos lá. Não. Caralho. Jogo maldito. Vamos lá, vai. Tô indo. Charabota, looping. Cara, o Sonic morreu no loop. Ai, vamos. Não. Vai se fuder. Ai, eu não vou conseguir passar essa fase, velho. O jogo é podre, eu não posso. Ai, vamos lá. Vai, concentre-se, cacente-se, alto. Aê, sobe o montinho, beleza. Não. Cara, tô fazendo muitas cagadas aqui agora. Beleza, vai. Passa o coqueiro mal feito do cacete. Chora bota, looping. Aí, beleza. Calma, suave. Desceu. Aí, beleza. Calma. Suave, calma. Sobe. Aí, motinha. Sobe. Vai. Vai, Sonic!
Ai! Ai, eu inventei uma ré maldita, mas foda. Aí, beleza, beleza, vai, vai. Tenta, tenta, foda. Aí, vai, vai. Eu acho que acabei, eu acho que acabei. Diz que eu acabei, pelo amor, né? Não! Ah, não é possível, tudo de novo! Jogo maldito! Aí, chora, bota o looping, looping! Ah, não, não, não! Fuck! Vai, vai, vai! Ah, não, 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 não! Morre, não morre, morre, não morre! Vai tomar banho! Minha paciência tá acabando! Ai, que delícia, delícia, cara! Vamos lá, vai, vai! Ah, não, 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 olha, cara, a física, tá, eu não vou negar, a física em alguns pontos desse jogo até tá, segue os padrões padronásticos da vida, life real, mas, cara, tá triste isso aqui, imagina o nível difícil dessa porra, chora, bota o looping, faz o looping, fez, segura, aí, aí, vai, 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 deixa que a inércia cumpra o papel. Beleza. Engraçado, né? Sonic tá parado, meu cabelo se mexe. Foda, bagarai. Vamos lá, vai. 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 Não, não, não. Vai, vai, vai. Aí, vai, vai. Vai, eu termino essa porra agora, vai. Vai, peraí, pera, pera. Suave, suave, suave. Boa moto, boa moto, boa. Paciência, paciência, velho. Ai, velho, velho. Vamos. Ah, não. Maldição. Ah, ah, minha paciência. Agora que eu vi que a porra do cenário muda, sabia? Pelo menos esse tá bonitinho, né? É o mais capitadinho. Não... Tá mais bonito. Tá sussa, bagarai. Podia ter um pôr do sol foda só pra deixar chique a coisa. Eu curto pôr do sol, se vocês não sabem. Mas vamos lá. Vai, beleza. Passa o coqueiro lazarento. Acelera, Sonic! Aí, beleza. A inércia compra o papel. Ah, não. Quer saber? Toca o rock da revolta. Vai tomar no... Vai tomar no c*** desse jogo. Como é que o cara cria um jogo desse? Meu Deus. Eu vou deixar o link aí se vocês quiserem sofrer com essa bosta. Eu não aguento mais. O Michael do Hostin se orgulharia de mim. Puto pra cacete. Se gostou, dá like. Inscrito. Deixa o feedback nos comentários, tô puto! E nos vemos em um próximo vídeo, em um próximo jogo. O criador desse jogo seja pego pelo Slender, o Necromorph. Fuck you nele! Ah! Chega! Acabou! Por hora nos vemos em um próximo vídeo, em um próximo jogo. Tô puto pra cacete mesmo! E claro, até lá!